Vai começar mais um programa da Lucastum Games! Eu sou o Rafael, Profício, vocês já estão ligados. E hoje a gente está aqui para um momento de terror. Medo. Tremor. Hoje vamos reagir ao trailer de Pop Playtime, capítulo 3. Não tô sozinho, a produção tá aqui do meu lado para me dar aquele apoio, me dar aquele auxílio. Alô, produção? Olá, vamos olha nessa. Olha lá, vamos nessa, vamos nessa. Mas olha só, antes de reagir ao grande trailer, a gente tem um teaser aqui, né? Que é praticamente um trailer pequeno que eles chamam de teaser. Vamos lá, vamos ver? Ó, se prepara aí. Mas, senta na... esse teaser foi lançado há um ano atrás. Um ano atrás? É, o trailer foi lançado mês passado. Olha lá. Então... então, se você já viu esse teaser aqui, não deixe de assistir esse vídeo, porque a gente vai assistir um grande trailer no final. E também pra me ver, provavelmente, tomando milhares de sustos aqui, porque vocês sabem como eu fico quando tem gameplay de terror, né? Vocês estão ligados. Vamos lá. There is nothing more gratifying to my soul than being the reason for a child's smile. To be the spark that ignites all their hopes and dreams. We owe everything to these children. Ah, ele é tão galera, ele é tão divertido, ele quer ver, ele falou que ele gosta de ver as crianças felizes. Tem nada mais nobre pra ele do que uma criança feliz. Vamos ver ele fazendo criança sorrir. Faz sorrir. This company and its toys are nothing without them. Sua amiga aí. That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co. I announce Playcare, our very own on-site orphanage. A child should never be left unloved, never without a hand to hold when they see a monster in their closet. May Playcare bring joy, inspiration, and smiles to every child who enters these doors. É, quer dizer, isso aqui significa o que pra vocês? O que me pega é essas risadas se transformarem em um grito de horror. É, isso aqui é chato, ó. Who enters these doors? Bom, o que eu penso? Vamos traçar uma teoria aqui. Tava tudo dando certo, apresentaram coisa nova pro povo sorrir, só que o povo não sorriu no final. Algo aconteceu. Mas eles sorriram no início. Como todo mundo. Todo mundo sempre sorrindo no início. Problema é quem vai rir no final. Aí, essa é o grande ponto de interrogação da nossa vida. Sobre. Agora, tem aqui uns documentos, uns arquivos encontrados, né? E a gente vai ver eles também, claro, que eu não vou deixar vocês na mão, né? A gente vai olhar tudinho aqui. Agora não é trailer, a gente tá chegando no trailer. Isso aqui foi lançado entre o teaser e o trailer. Então, me dá a mão, vamos embarcar nesse mundo de terror, mas de extrema alegria, que a gente tá junto. We've got eyes on 1170. He's heading south along the utility vehicle route. What exactly do we do here? Okay, give us a second. Não precisa nem comentar que vai pular um bicho aqui a qualquer momento. Isso pra mim é óbvio, né? Formado a filme de terror, com certeza vai aparecer algum bicho pulando em algum momento. Errei. Mas quem nunca errou, pode pegar a primeira pedra e atirar agora. Pode atirar. Aqui, ó.
Experimento 1170 deixa a fábrica por uma porta aberta no recebimento de entregas na ala de produção. Dois membros da equipe... Ai, gente, olha lá. Cadê? Dois membros da equipe presenciam o incidente e tocam um alarme de emergência. Quem é 1170? Quem é 1170? Ele tá aqui? Não tá mais. Antes ele ficava por aqui. É o... Ué, se você olhar pra trás... Ele sempre tá aqui. É o Ugi Ugi. Ugi Ugi. Ugi Ugi. E corre, né? Ele corre. A gente sabe que ele corre. Toda a equipe de segurança e veículos disponíveis são mobilizados e começam a perseguição ao 1170. Até o momento, ele já cobriu cerca de 800 metros pela estrada. Ele tá deitado aqui, né? Ai, como ele dorme. Ai, não tava deitado! Vamos voltar? Vamos voltar? Porque ele tava deitado aqui. Aí eu perguntei, ele deitado aqui? Falaram, é. Aí olha de onde vai vir. Ele deitadinho. É fogo, gente. É fogos. O time de segurança tenta bloquear e encurralar 1170 no cruzamento. Opa! Rapidinho. É, 1170 no cruzamento. Três rounds de dardos tranquilizantes são disparados. E 1170 é alvejado uma vez na perna esquerda. 1170 consegue escapar dentro da mata. Óbvio que ele consegue escapar dentro da mata. O time de segurança se divide em pequenos grupos e continua atrás do 1170 a pé. Excelente ideia. Péssima ideia, né? Excelente ideia. É, um pouco de filme de terror nunca faz mal a ninguém. Aqui a gente ia ter uma noção clara de que essa é a pior opção, né? Se fazer, nem que você escuta um barulho na sua casa, se você está sozinho. Não. Você deixa o barulho lá. Porque você viu o filme de terror, você sabe o que vai acontecer quando você chegar atrás do barulho. O barulho vai chegar antes de você. Vai ter outro susto, né? Você viu ali? Vi. Ali ele? Ah lá. Que horror. A área de busca se expande para mais de 6 km², alcançando áreas residenciais próximas. Acho que ele chegou em estradas públicas. Fora dos limites de cobertura, o rádio da equipe de segurança perde sinal. É por isso que perdeu o sinal. Com certeza. É. Certamente. Ele vai aparecer. Ah, não, Alce. Tá dormindo. Tá dormindo bem tranquilo. Agora. Eu vi ele. Ok, não tomei tanto susto. Durante a busca, muitos membros são mortos pelo 1170. Muitos outros ficam desaparecidos. É. Desaparecidos com um bicho desse tamanho. É que tá fora do... radar do rádio. É, vou te falar fora do que ele tá. Total de ocorrência, 5 mortos, 6 desaparecidos. Caramba. Um instante! Eu tô louco ou é o Caio Caloteiro do BBB? Ele levemente lembra. É, Caio. Vai vir daqui, ó. Vai vir daqui, ó. Atenção. Ah, não. Ok. Leva-se aproximadamente 4 horas para localizar e sedar o 1170. Ah! Resolvemos o problema. Como o 1170 conseguiu acessar o sistema de ventilação passando desapercebido pela segurança, está fora da minha compreensão. Foi apenas sorte o termos encontrado antes que alguém mais o fizesse. E isso nos custou vidas. Ei, isso não é legal. O departamento de inovação não está feliz. Eu não estou feliz. Leif Pierre, que é aquele cara que a gente já conhece. Diretor do Playtime. E a fábrica? Eu ia falar.
eu ia falar, será que a gente vai sair da fábrica? Porque eu vi aquela coisa da mata ali, porque ia ser muito legal. Um pop playtime no meio do mato. Ia ser divertido. Mas acho que não, acho que a gente continua no meio do mato, na fábrica mesmo. Vamos pro próximo. Muito bom o vídeo, muito bem feito. Gostei. E é um videogame, né? Guia para transferência de corpos grandes. Não continue vendo esta fita. A gente sabe o que é um corpo grande, né? Esse aí é o tamanho da boca. Esse cara aqui, figurona. Treinamento para funcionários. Guia para transferência de corpos grandes. Retiro gigante do armazém B. Nossa, tá muito bom esse tutorial. Consigo... Olha os brinquedos. Olha lá, o corpo grande. Gente, não pode uma coisa grande. Ah, ela tudo bem. É. Aqui, sem mim, ela te ajuda no capítulo 2. Sim, todo mundo é do bem. Todo mundo é do bem. Garanta que o gigante esteja bem preso. Tudo que é do bem, você prende. É pra não se machucar no transporte. Com certeza. Você muda assim de segurança? Sim. Eu sou do bem. Então. Em caso de falhas de contenção, observar planos de contingência de corpos grandes. Veja a política da Playtime Company sobre corpos grandes. Tá. Entendeu. Colocar o gigante no trem. Imagina lá, ele solta dentro de um trem. Ela ia se machucar. É. Ia ser um perigo. Mas é engraçado que são militares. É. Se for, é até engraçado. Um radioativo, opa! Né? Essa garra ali não é a que tem no jogo do capítulo 2? É, que fica lá no estoque. E tava no estoque antes, né? E é o estoque, na verdade. Olha. Quer dizer, será que a gente tá voltando no tempo pra... Então, se você olhar, o primeiro vídeo que a gente viu, a data era 92. Esse aí é de 95. Ah, então ele já tá bonzinho. Ele tava malzinho, agora ele tá bonzinho. Mas o Kissimissi e o Hug são personagens diferentes. Esse é outro? Esse é a Kissimissi. Oh, a Rosinha, que, é legal. Que abre a portinha pra você. É, não, dela eu lembro, dela eu gosto. Tá tudo bem. O Hugwug que é do mal. É, ele não é tão legal, não. Ela foi casar mal, né? Deve ser por isso que ela tá ajudando a gente agora. Pena. Mas que tenha liberado. Consulte o manual de planos de contingência para corpos grandes. Correção! Afrouxe as amarras prendendo o gigante. Agora eles são hackers. Deixa ele fugir. Como é que pode, né? Com um bração daquele conseguir. Informe o condutor da rota definida. Aí já tá certo. Ó, olha onde estamos. Eu lembro disso. O final do capítulo 2. Ah, foi no final do capítulo 2 mesmo. Mantenha as amarras no gigante durante o trânsito. Solte as amarras. Velocidade, adrenalina, vai passar um negócio escuro, vai voltar, vai pular na nossa cara. Ah não, me enganei. Ah não, acertei. Eu acertei. Ela teve seu arco de redenção antes da gente conhecer ela. Hã? Ela teve o arco de redenção dela antes da gente conhecer com ela. Com certeza. E é até engraçado, né, que ela gosta de calda de morango. Como a gente pode ver. Vamos pro próximo? Vamos lá. Vamos com sorte. Quer dizer, vamos voltar. Pelo que eu entendi, ele mostrou o que aconteceu antes do capítulo 1, né? Mostrou Sim. o que aconteceu antes do capítulo 2. E pelo que tudo indica... É que ele tá contando as histórias dos vilões de cada capítulo. Não, se bem que a Kissimissi não é vilã do... Não. É a Mommy. Que não apareceu.
Será que isso é dela? Nem ela, nem a Poppy. Do you wanna play with me? Help me with Você que abriu, tá? Sim. Olha o dinossauro. A subject is 59-year-old Thomas Clark, a full-time employee at Playtime Co. since 1955. 6 months ago, he was diagnosed with terminal lung cancer. Now, Mr. Clark, of sound mind, has volunteered for this experiment. We have eye movement. Can you hear us, Thomas? 1199 displayed much more disorientation than we expected. Subsequent mental testing metrics were also cut practically in half. It's just conjecture on my part, but I don't believe he knows where he is or what's happened to him. Eu não sei onde eu tô. Não sei o que, que eu tô fazendo aqui assistindo isso. Que loucura. Vamos ver se a gente entendeu direito. É isso mesmo. Ele tava com uma doença. O que você entendeu? Eu entendi que ele tava com uma doença terminal. Thomas Clark? Quem é o Thomas Clark? É um humano. E aí ele decidiu se oferecer pro experimento, que é basicamente colocar a consciência dele dentro de um pato de brinquedo. Foi o que eu entendi. O que você tinha entendido? Eu tava tão focado no Bozo do fundo do vídeo, achando que ele ia dar um susto na mulher. No Bozo? O coelho Bozo. Não é Bozo o nome dele? Onde? Ah, lá em cima da mesa, na esquerda. Ah, esse aqui? É. Daquele negócio das cores. De decorar as cores. Decorar não. De apertar na ordem. Pressure on my part, but I don't believe he knows where he is or what's happened to him. To make matters worse, the other experiments could tell 1199 was... Esse eu não gosto. Esse é o que eu menos gosto. Mas ele gostou tanto de você. Problema dele. Ele não me desce. Essa centopeia que não se depila, essas orelhas peludas que ela tem. Não gosto. Cara, você que não tava correndo rápido o suficiente. Quer dizer, claro que o grande problema, que eu mais... é a mamãe pernuda. Mas agora ele, top 2 fácil. Nunca será Huggy Wuggy. Ai, está vendo os olhos dele. E o bicho tá andando. Tá vendo? Porque eu não gosto dele. Ele matou o pato? Acho que o Thomas não se deu muito bem, não. Ele matou o pato? Thomas não se deu muito bem, não. Tô chocado. They would have killed him had the research team not intervened, and even then there was still significant damage to the internal structures with some of the anatomy, namely the larynx and the thyroid, having been completely devoured. It took 12 hours in surgery to stabilize 1199. We keep him separated from the others now. Ele é atacado e ele que vai parar na solitária. Não, não. Peraí. Ele é atacado. Sobreviveu. Fica nessa condição e sobrevive. Pra mim, o que choca é isso. Quem que é o Thomas Clark? A gente conhece o Thomas Clark? Posso pesquisar, Thomas Pesquisa. Clark? Pesquisa. Pop Playtime, Thomas Clark. A gente não conhecia ele ainda. É, ele é novo. É, ele é novo. Olha, era funcionário. Não, sim, ele é novo nas nossas vidas. Nossa, ele era um funcionário da... Que coisa. É. Acontece, né? Acontece nas melhores famílias. Agora, chegou a hora. Do grandioso. O grande trailer. O que nos aguarda
nessa caminhada de medo e um tanto de ternura, já que estamos de mãos dadas aqui. Comecei. Eita! Começou bem. Ih, o trem que a gente capotou. Agora tá pegando fogo. É, foi uma grande batida, né? E tá diferente a animação, né? Isso é pop. O que você achou? Acho que a gente não tem que se preocupar com o Rogue Rogue mais. Isso é uma notícia boa? E tem um outro amiguinho ali em cima também que... Sabe por que isso não é uma notícia boa? Porque eu não sei se você lembra. O tamanho do Rogue. Lembra? Lembro. Aí olha a garrinha. A mão é quase do tamanho dele. Essa garra fina, sabe o que ela me lembra? Final do capítulo 2, depois que a gente prende a Momi naquela máquina, o que acontece com ela? Ela foge, não lembro. Vem uma mão e puxa ela. Uma garra metálica. A gente encontrou olha a Pop. Garra aí de novo. A gente encontrou a Pop no final, né, do... A Pop sabota o trem. E diz que a gente não pode ir embora porque ela gosta muito da gente. É. The original saved me. I rejoice in him. Rejoice? O original me salvou. Eu... Desculpa, patrocinador. Vou ter que pesquisar essa. Eu comemoro, eu comemoro nele, eu celebro nele. E passou ali atrás, viu? Eu vivo pra servir nosso anjo da salvação. Olha aquele desenho da esquerda, meu novo amigo. É um palhacinho. Ah, não. E olha o que tem do lado dele. É, o palhacinho. As pernas. No caso, é. Caramba, só gosto da mamãe e do papai depois que eles me deixaram. Não, é igual a... Igual a mamãe e papai quando me deixaram. Ele me dá pesadelos. Que coisa. Olha as garras de novo. Sempre elas, né? Nunca esqueça. A hora da alegria. Que olhos assustadores. Olha uma fumacinha. Você tá bem? Já tive melhor. Mas nem jogou o jogo ainda. Pois é. Sono profundo. Mas todo mundo dormiu um tantão. O Huggy Wuggy já dormiu. O Thomas também, pô. Tem uma soneca. Não, mas o Thomas voltou. Ah, foi só uma soneca. Agora, essa fumaça que saiu, sabe o que me lembrou? Que lá no primeiro teaser que a gente viu tinha uma máscara de gás, né? É... Será que alguém vai valorizar essa máscara de gás? A Pop. Será que a gente tem que achar essa máscara de gás? Provavelmente. Porque a gente já tem o bração, bração de choque. Máscara. Agora é a máscara, é. Bom... É isso mesmo, né? No verão, a gente se encontra, porque ali ele botou inverno, né? Só que o inverno deles é o nosso verão. Fica aí a informação pra você. No
no verão a gente se encontra. Calor lá em cima, a gente bota o ar aqui no gelo legal. Tá ansioso? Tô. Eu achei que não ia estar, mas eu estou. Eu quero ver o que é esse bicho que parece que é bigodudo. Ele parece bigodudo, né? Volta aqui. Cadê? Ele parece bigodudo. Não parece? Talvez. É a boca dele aberta, né? É? É? É ela, ó. Ah, é. E... Não é o cachorro. É o cachorro. Não é o cachorro. É o cachorro. Tem certeza? É o cachorro, só que com garra. Ah, é um upgrade de cachorro. É um upgrade de cachorro. Quer dizer, quando eu li a fuça daquele cachorro, eu já virei e falei, esse bicho não me desce. Por que será? E se for um bicho que tem a cabeça de cachorro, o corpo da mommy e outras misturas? Porque ele tinha garras afiadas. E sabe quem construiu esse cachorro? A mesma pessoa que construiu a mommy, que construiu o Huggy Huggy, que construiu todo mundo. Você sabe quem é, né? O chefe de inovação lá, o Fefe, o Feifio. Fio. Pierre? Pierre. Algo assim? Pierre. É tudo culpa do Pierre. Espero que esse seja o nome dele. Tu vai ver, no capítulo 13 o Pierre vai aparecer de novo. E a gente vai estar aqui pra ver, né? Porque... Vocês gostam? Vocês estão empolgados? Me digam, vocês estão empolgados para assistir a nossa saga de... Pop Playtime Capture Free Deep Sleep? Ah, é? Deep Sleep me dá medo, não te dá medo, não? Sono profundo? Gás? Ah, é. É complicado. O gás é perigoso. O gás você não pode ver. Esse era vermelho. Não. A luz tá deixando ele vermelho. No breu, tu não ia ver. Então, já sabe. Quando começar o jogo, a gente já procura essa máscara. Na hora. Eu vou vir de máscara. Fechou. Uma máscara assim, tal. Aí, a rapaziada do áudio vai ter que me perdoar. Mas vai ter que ser esse procedimento, porque esse cachorro barra aranha barra Huggy Wuggy barra Pop não vai me pegar. Não vai jogar o gás em mim. E parece que o gás sai do nariz dele, né? Engraçado. Monstro de gás. Isso. É isso que ele vai enfrentar. Monstrinho de gás. Monstrinho de gás. Querem ver a gente enfrentando um monstro de gás? Então, se inscreve aqui na LucasTuGames, ativa o sininho, porque quando você ativa o sininho, você recebe todos os avisos de quando sai um vídeo novo, algum short novo. Você tem tudo isso na sua mão. Conhecimento é poder! Vem com a gente, comenta aí que se vocês querem ver o capítulo 3 de Pop Playtime, se vocês querem ver alguém que ainda não jogou o capítulo 1 jogar aqui, vocês falaram aí do cachorro, da mamãe bermuda. Eu não tô me lembrando do capítulo 1. Então reassiste. Volta lá. Pesquisa aí Lucas Toon Games Pop Playtime capítulo 1. Vai aparecer na hora. Aí você consome esse conteúdo delicioso que a gente fez pra você, tá bom? Manda esse vídeo aqui no seu grupo do colégio, no grupo do inglês, no grupo do curso que você faz. Manda lá. Pra todo mundo ver, pro pessoal da rua. Vai bombar. Vem com a gente. Pop Playtime capítulo 3 tá chegando e você não pode ficar de fora. Agora, tchau, eu vou procurar uma máscara de gás imediatamente.